ideia que o cara tem, né, cara? O homem pediu chuva, ó. Graças a Deus, Deus mandou a chuva. Apagar o carro, o fogo do carro. Você tem fé. Você pediu e eu vi, cara. Eu vi tu pedindo. A minha fé prevalece. Porque eu acredito no meu Deus. Olha, eu pedi a chuva, olha. Ele mandou a chuva. Então nós temos que ter fé. Nós temos que ser humilde. Sabe por causa de quê? Não parou um caminhoneiro aqui, ó. Poucos pararam. Entendeu, cara? Eles passam direto, passam direto. Não pergunta se você tá precisando do extintor, de um facão, de um machado. Não pergunta nada. A falta de união do caminhoneiro, do motorista, do pai de família desesperado, como eu tô aqui agora. Ah, é a minha ferramenta de trabalho que eu tiro o sustento da minha família. É isso aí.